O cara que eu já matei tem amigo, às vezes tem primo, tem parente. Entendeu? Tem vingança, é. né? E já vieram de monte assim? Tipo, três, quatro pra cima de tudo? Três, quatro? Já vieram de punhado. <laughs> três, quatro é pouco. Mas tudo com faca também? Tudo de faca. De faca. Tá até bom na faca, né? Porque pra vir um monte na faca e, e levar todos... <laughs> Rapaz... Não é que os caras geralmente... Não manja. Quando vem atacar você, se vir sozinho é problema. Entendeu? Que é cara homem, cara guerreiro. Mas se vem e passou de um, é todo medroso confiando no outro. Ah, entendi. Aí um fica... Já, já arranca a cabeça de um, o outro já vai sair correndo. As Aí já tem corram. que correr atrás. É, é. É que pra <laughs> gente é um pouco diferente é. ouvir isso, entendeu? Mas é verdade. Se você fala o pai, Pedro, nós dois tá mais. Antigamente tinha. Uhum. Falei, é mesmo, cara? Poxa, por quê? Né? E tá, nós tá mais. Tá, vamos trocar. Aí. Se é detenção, ele vai para a rua 10. Às vezes troca ali na galeria mesmo. Né? Se é penitenciário, já troca lá no pátio. Né? E... Mas não corre, né? Não, para correr é não. Se você correr de um combate antigamente, no outro dia você não era o mesmo mais, você não era mais. É igual não é mais o... criminoso, não. Igual a história do meu pai. Meu pai estava com minha irmã no bar, vinha um cara e mexia. Meu pai para de mexer com a irmã dele, minha tia, né? O cara mexia de novo, mexia de novo, meu pai pegou ele e jogou, o cara voltou com facão Aí todo mundo, corre Tibuço, corre Tibuço, ele falou, não vou correr, ele saiu para fora do bar Ficou tentando tirar uma estaca, que é roça né, estaca lá no chão O cara dando várias lapiadas nele, ele tentando tirar a estaca aqui ó Não conseguiu, tomou várias, foi pra UTI, ficou seis meses, voltou Aí pegou o cara também, foi igual um boneco, pisava, mas não correu também não pode correr. Antigamente, hoje Antiga, corre. É, hoje é mais. Os povo... caras correm, vai. Buscar, entendeu? É que povo de roça tem muito aquela parada de lampião, antigamente, né? Dos caras do cangaço que do sangue nos <laughs> no e. Não tava, tinha medo da nada. Mas antigo. do lampião você não, tinha, não era nem nascido ainda? Não, não. não é o tinha, né? tinha Lampião não. Mas a gente vê as histórias, tipo, antigamente os caras não tinha tava nem pra nada, né? Hoje em eu dia. Era fã, eu era fã dele. Você gostava do lampião? Gente, seguia, nossa. Já. Seguia ele. Já chegou a a encont... dele, porque ele era cara. cara chegou massa. a conhecer ele? Não, Ou conhece ele já morreu antes. Muito antigo. Não, Não. Eu já li muito livro dele, já assisti muito filme dele, eu sabia da história dele. Ele ele só respeitava uma pessoa no, no, no sertão dele, só o Padre Cícero. É verdade. E o Padre Cícero falou: "Se eu morrer, você também morre". E o que aconteceu? Entendeu? O Padre Cícero morreu, aí passou uns dias, Lampião também. A polícia e... é que pegou ele, né? É o outro cara cabuloso também. Cortou a cabeça dele, pôs na lata de querosene e levou para a cidade. Mas foi polícia ou não? Polícia. polícia. É. Pegou ele e a Maria Bonita, né? O pegou Benito, Pegou ele, o cara que aguentou, ele mandou o um cara fazer compra e levar para ele, no, lá no meio do mato onde ele estava acampado. E a polícia seguiu esse. Que incrível que pareça, esse cara tinha meu nome, você acredita? Pedro. Pedro também. O cara que fez isso? <laughs> o can... o, cara, que o cara, fez... cara que entregou o lampião do seu bando. Só Pedro. Pode ver a história dele pro Pedro. E... Aí o Curisco tinha ido por uma quebrada buscar munições, tá? Que separou do bando, ele tinha morrido também. Só morreu a Maria Bonita e o Lampião e o, e o, bando, de, e o uhum. bando dele. Mas uns oito, eu acho que eles fizeram tipo só as cabeças, é, né? Uma tá do uns... lado da outra senhora. Assim, eles faziam né? igual o circo, né? Passeando, é. mostrando a cabeça deles, né? É, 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 é. Pra é. povo acreditar, né? Que dele... ninguém... matou o Lampião, duvido, matou. ninguém acreditava, não. É. Você não tinha medo disso acontecer contigo em algum momento? Como assim? Os caras tentar te matar e te mostrar como prêmio alguma coisa assim não mesmo não posso correr uma hora para chegar entendeu é porque você tem o digo assim mesmo que você saiu não né? você abandonou essa vida você procurou uma mudança que a gente vai até falar mais disso daqui a pouco mas você acha que é, não existe ninguém hoje que queira um mal para você acha aí tem não, tirando as pessoas que só conhecem a sua vida eu digo assim, uma pessoa que realmente tem uma motivação para odiar o pedrinho matador entendeu É, tem. isso é normal é normal, você. Você tem essa consciência? É. Hein? Já encontrou Não. alguém depois que você saiu da cadeia, que você tá na paz? Já chegou a alguém vir te procurar? Você falar ó, oh, tá atrás de você, Pedro. Estão te já. caçando. Já. E aí você tenta fazer o quê? A paz igual agora, mais de boa. É, o bagulho é louco. <laughs> o bagulho é louco ainda. Tem um bagulho que a gente compromete se falar. Entendi. Mas o bagulho é louco. Entendi. Já e... tentou várias vezes? Teve uma. uma... Nesse sítio <laughs> mesmo aí. Quando eu fui para Santa Catarina, invadiram lá para Mataião. Invadiram lá. Mais um Santa só? Santa Catarina. Um só? Não, o que? Um Caminhonete cheia. Arma? Arma? Aí você fazia. Arma, derrubaram a pilastra de tiro Caramba. pilastra da varanda do meu patrão. Meu Deus. É, derrubaram a pilastra. Cara, é impressionante como é que. Mas <laughs> desce. não, não desceram do carro. Como que Não desceram. Não desceram do carro. E se tu não tivesse ido para essa vida? Tu já parou pra pensar em qual profissão tu queria ter? Tu queria trabalhar com alguma coisa? Ah, eu vou falar pra você, ó. Não pensei pra entrar no crime. Tá? Quando me liguei, já tava. Né? Passar agora não tinha jeito. Mas se fosse agora, eu ia ser alguém, né? Construir uma família. Ter meu lar, minha casa, que eu não tenho. mal luta danada, né? Perdi minha vida tudo no sistema penitenciário. Tá? 42 anos não é 42 meses, entendeu? Tá quando era cadeia era sufoco mesmo antigamente era cela forte era calabroso é, guarda batendo com corrente um cano de ferro hoje ninguém apanha mais é. hoje guarda no comando tirou tudo os canos de ferro dos direitos humanos tirou tudo antigamente o meu guarda andava com um cano de ferro assim mas tinha preso um cano de ferro que não é animal entendeu corrente sim. aquela que segura o cabo de cadeado entendeu matou os presos morreu na mão de guarda Quantos? Não é militar, não. Militar é na muralha, de guarda-dentro, que é funcionário. Carcereiro? Funcionário. Uhum. funcionário. Mas o, que, o que você acha dessa mudança que teve, que o, que boa. o, que o partido fez? Muito bom muito bom Tiraram os canos de ferro, porque ele não pode. Um funcionário público, ele tem que fazer o que? Reeducar o preso. Conversar com o preso. Eles não faziam isso. Deixavam o cara com mais raiva ainda? Matavam no cano de ferro. Sim. Nem todos, Sim. nem todos mais um dele sim mas já tinha guarda de querer te peitar sozinho tinha uns assim que tinha coragem e que falar eu vou pegar o pedrinho sozinho ou não não eu vou apanhar mesmo botia também até quando podia porque não dava mais que eles são muito né não mas, mas fala, chegava eu... de um só falar não não, não e eles veem não eles veem de um punhado de doze é o é. choque cara era tem o um choque entendeu eles vinham eu brigava Soco, Saiu até com o tapete, chinelado. Até acertar uma canada na minha nuca, caia e vai já ia para o céu lá fora. Você falava muito do, do amor que você tinha pelo seu avô e por você. Ele, o que ele falava para você sobre essa vida? Meu avô? É. Me falava: Ó, você pode fazer tudo na vida, meu filho. Só que eu não quero que você pegue nada de ninguém. Só isso. Vamos fazer tudo na vida. Não quero que você pegue. E seja homem. Se você apanhar lá na rua, você vai apanhar de mim que de novo mas aí pedrinho é, você acha que existe algum algum pertence mais valioso do que a vida por exemplo a vida é eu amo minha vida sim se você falar que vai me matar eu vou dar um <laughs> jeito de tirar você do meu caminho porque eu não vou morrer mas teve algum então isso que eu quero dizer em nenhum desses momentos partiu de você a, a, que, sempre foi sempre foi para sobreviver para se proteger a maioria sim a maioria a maioria sim. entendeu porque antigamente e é... caguetagem era pouco. Uhum. Era censurado você ser um cagueta, um delator. Hoje está normal. Você vê o cara caguetando pra caramba Eu andando dando cabeça erguida pra rua. Dramático? Praticamente não. Então você mesmo resolveu o seu problema. Os caras que caguetavam Caguetavam A lei era mórtico. Era muito estuprador. Que era, era muita responsabilidade de uma pessoa que caguetava morrer de qualquer jeito. Aonde ele ia, ele morria. Entendi. Que vai é de bonde, né? Aonde ele ia, ele morria. Precisa nem, nem ser o cara que ele caguetou, os outros mesmo já davam conta. Ninguém gostava de caguetar. Puxar a capivara. Nem sabia. o próprio guarda. O guarda aceita você caguetando. Mas ele não entrega. gosta. Depois... Ele me entrega, ó, o bicho tá caguetando. Usa ele pra caramba, pode jogar ele no meio das cobras. É, bicho burro do caramba. Antigamente não existia isso.